Fica à vontade. Opa aqui. Essa foi minha boa. Eita. Ah, nessa hora é moça, né? Eu não sei como é que vocês vão subir. Se quiser uma ajuda, eu ajudo. Acostumado. Estou acostumado. Deixa mais uns 10 minutos aqui. Eu vou passar, não quero saber que eu vou pisar aí não. Quebra no pau, esse vagabundo, rapaz. Ensina ele a bater aí, rapaz. Tem como agora? Bora, rapaz. Ensina ele a bater.